Aquele Tunnel of Lust é muito chato aquela tela, Brad. Mas essa de Edmund's Plan aqui já é mais suave. Mas aquela Tunnel of Lust vai tomar no cu, mano. O bagulho é chato, velho. Isso aqui eu acho que dá pra gente passar. Foda é quando ele chama os outros caras, aí aqueles porra fica enchendo o saco. É, depois que teve aquela junção, né, de vilão poder jogar com herói nas raids, alert. Então, às vezes a gente pega herói aqui dentro, às vezes pega vilão. Mas eu também, eu nunca. Geralmente é o Green Arrow, né? Caralho, velho. Olha, não tô tirando. Se foder, filha da puta. Morre logo. Morre. Aí, olha que gosto. Nossa, gosto. Completei feat sem fazer porra nenhuma. Como eu gosto disso, meu irmão. Puta que pariu. Mas dá aquela alegria interna, tá ligado? Que você fica, nossa, atiçado, velho. Vinte e cinco pontinhos essa feat ainda. Queria 50, né? Mas na falta de 50, 25, tá bom. Hands 129 ou Hand Blast 122. Não, vou pegar. Aí agora a gente ominha ali só pra ganhar a parada correta aqui. Vai, caralho, beleza. Já era. Vou voltar aqui e vamos andar no pé. Porra, gostei pacas, hein?